gaveta. Ai, macacos me mordam, garotinhos. Meu Deus do céu, Ed Gama. Finalmente, tô muito feliz. Finalmente. Aí, cara, finalmente. Obrigado por vir aqui. É o programa onde nós estragamos a dublagem. É. Nós estragamos a dublagem. É há muito tempo eu tô querendo trazer o Ed Gama pra cá. Ele fez um dublaralho ao vivo com a gente. Eu morro de rir com ele. Ainda bem que eu nunca fui contra você no UTC, senão eu ia errar. Eu perdi a primeira vez para Ed Gama. Para o Ed Gama, então. Dos primórdios do UTC. Mas preste atenção. E nós vamos estragar vários filmes maravilhosos. A gente só tá falando e não tá deixando de falar, basicamente. Fala, fala, Ed. O internauta. Vou saudar os internautas. Olá, internautas. Um beijo na alma e um beijo no seu rabo. Ah, pode chegar pra cá, vem. O repórter Johnson vai visitar na Indonésia a maior família do mundo. Esse é o Salão dos Primos. É fascinante como vocês se encontram. E veja bem, esse daqui nem parece tanto com primo. Vocês. Mas ele é primo também, né? Sim, sou primo. Certo. É, mas aquele ali na frente não é primo. Não, é só meu amigo. Eu trouxe meu amigo. Os primos reúnem todo mês na Indonésia todo para mês. Fazer a convenção dos primos. A convenção dos primos é onde eles estabelecem metas para a família. Esse aqui é primo. Esse primo é primo do meu primo. Ele não mamãe. É 100% primo. Ele é primo do meu tá. primo. Ah, tá. Ele é só de segundo grau. Sim. Não. Na verdade, é terceiro grau, porque ele é primo do primo do meu primo. Sem acesso de mídia. Oi, primo. Oi, tudo bom, primo? Oi. Tudo bom, primo? Olha, primo. Ali sentam 1.500 primos. Na convenção dos primos, são mais 700 milhões de primos que se reúnem todas as semanas. Ah, primo! Ele chegou aqui, primo! Meu primo! Ah, que coisinha dele! Não esperava que... Eu estou filmando os primos. Oi? Você é primo? Eu posso filmar você? Os primos militares começam a chegar também para fazer a segurança da reunião dos primos. Aparentemente, eles precisam definir a produção de mais primos anualmente para primos. Fazer. Primos! Ou como o general primo chega para combater... Todas as injustiças com a família primo. Primo, olha aqui! Tudo bem, tá, mas onde estão as tias? As tias que geram esses primos. A tia tá lá? Não, tia não vem. Tia não vem, só vem primo. Tá, mas são muitas tias ou elas são mais baixinhas que vocês? Não, somos todas duas tias só. Ô, minha filha, eu tô lendo um livro tão bom aqui que eu acho que você devia ler. Eu gostei muito. É Como Conquistar o Homem Depois dos 80. Eu já tô com 94. Ai, aí eu achei importante ler pra saber, porque faz tempo que eu não uso a bacurinha, viu, minha filha? Às vezes dá uma saudade que você não faz ideia. Ah, que interessante. É, sim, muito interessante. Às vezes a bimba do velho tá murcha, sabia? Aí eu tô vendo como lidar. Olha, eu não tenho esse problema. É porque você é jovem, mas quando você vai gente ficar velho, cada vez menos pessoas querem explorar a nossa caverna. Pegue aqui uma dessas biscoitinhos. Esses biscoitinhos são afrodisíacos. Eles dão tesão, sim. O meu bico do peito fica enrijecido. Minha filha, olha que meu bico do peito enrijece. Do mas enrijece mesmo, eu estou vendo daqui. Enrijece, só que... E a senhora está usando uma jaqueta e... Mas isso não é o bico do meu peito. O que é, então? Ah, isso é um broche. O bico do meu peito está no joelho, filha. Meu peito já está tão caído que às vezes eu sinto frio quando tiro o sutiã porque o peito bate no chão. Aí, minha filha, você sabe como é frio aqui em Maceió? Maceió? Esse trem... Primeira estação, Maceió. Eu acho que peguei o trem errado. Ih, minha filha. Ah, eu estava indo para o Rio de Janeiro. Esse trem faz Maceió, Rio Grande do Sul, passando por Manaus, Acapulco e Rio de Janeiro. Só que Rio de Janeiro do Sul e não Rio de Janeiro do Janeiro. Meu Deus, eu tenho que avisar o meu marido. Você tem marido, filha? Você é casada? É algo que eu não gosto de falar. Ah, não gosta de falar? Então veja, limpe aqui as suas partes, porque maridos gostam de partes limpas. Eu sei. Meu Deus! Eu vou até fechar a minha caixinha, que eu não gosto de compartilhar essas coisas com caixinhas abertas. Porque caixinha sabe como é. Homem tudo, minha filha. Você tem que ser uma mulher exemplar. Como eu fui para Arthur em 1412. Sim, eu nasci em 1401. E aí em 1412 eu já tinha 11 anos. Você vai deixar o trem estar em movimento. Eu agora preciso pode... ligar para meu marido. Mal sabe ela que o telefone nem foi inventado ainda. É a fim. Tem uma mão me segurando. Madeleine, eu cheguei agora, meu amor.
Jarbas, eu estava pensando em você. Ih, é o marido dela, ela nem limpou as partes, eu disse. Everybody come in. Vem, sit down, everybody. O que que é isso? O quê? Livros? Como assim? Eu sou a nova teacher de inglês. A dona Gertrudes está de férias e I'm your teacher today. Everybody open book page 23. A gente está aprendendo no Cambly, professora. No Cambly? Eu nunca ouvi falar desse aplicativo. Como assim, professora? O aplicativo não ensina. Não. Mas ensina. Claro que ensina. É o melhor aplicativo que tem, professora. Tudo culpa do professor Linguiça. E como é que você aprendeu seu inglês, professora? Eu aprendi inglês com youtubers, tá? Minha gente, eu sou a professora Rose e eu estou sabendo que algum de vocês estava assistindo o filme da Disney. Então, mas foi isso, senhora professora. Sim. Ah, você é comportada e está vendo Disney? Você é louca, garota. Vai dizer pra mim agora que você gosta de quem? Você gosta de Frozen? Vou pegar no seu pescoço, fazer uma massagem. Olha lá, professora. Dun, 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 dun. O que está acontecendo? Let it go. Acaba dos mil olhos. Seja um de nós. Não, eu errei a letra ali. Seja um de nós. Ai, meu Jesus, o que é isso? O apagador tá vindo apagar meu pecado. Ô, Glória! Ei, Glória, peraí! Seu corpo pertence a Nyarlathotep agora. Quem está acordando, doutor? Olá, bom dia. Como você está? Está bem da cabeça? Você ficou um tempo desacordado e a gente queria saber como é que você está se sentindo. Nós estamos implantando um novo PlayStation 5 na sua cabeça. É um método novo, inovador. Você vai poder jogar de dentro do seu corpo. Nunca ninguém fez isso, minha filha. Nintendo tentou, não conseguiu. Mas você vai conseguir. Vou botar a Gara fora, ok? Ai, meu Deus. Doutor, peraí, doutor. Como é que vai dar um especial, doutor? Ah, você vai descobrir. É muito simples, tá tudo na sua cabeça. Tudo bem, doutor, mas olha só. O God of War não sou muito bom, doutor. De repente um jogo que eu saca mais. Que jogo? Sei lá, um LOLzinho. Eu já apertei Enter, desculpa. Calma aí. Ai. Peraí. Deixa eu treinar primeiro. Tem um tutorial? Peraí. Deixa eu passar o tutorial. Esse me pegou. Não esperava por esse U. Então vai no início. Não esperava. Vai. Foi muito real. Não sei o que. Esse me pegou. Foi um susto. Ai. Chorou. Ai, chorei. Olá, pessoas. Tudo bem com vocês? Hoje eu tô homenageando uma das minhas bandas do coração, que tá aqui, Machine Head. Se você não conhece Machine Head, é uma banda que tem um som muito gentil. De certa forma, o heavy metal me levou a aprender mais inglês, porque eu queria entender o que as pessoas estão falando. E também entender os filmes que eu assisto, né? Essas referências nerds todas. Então eu acredito que a galera que me assiste, especialmente a galera nerd, sabe o quanto é importante. Eu tô fazendo um metal aqui já no extinto. Vocês sabem o quanto é importante saber inglês hoje em dia. E eu tenho uma dica diferente. Ah, a Gaveta vai indicar um curso qualquer de inglês. Não. É moderno. Que você pode falar assim: ah, Gaveta, você vai indicar um curso de inglês, mas eu não moro perto de curso de inglês, não tem como ir pra lá. Ou: ah, Gaveta, eu até moro perto de curso de inglês, mas eu não tenho horário. Eu tô estudando, trabalhando, jogando videogame, fazendo qualquer coisa. Wait! Sentiu? Inglês? Eu estou falando de uma plataforma que oferece aulas particulares online. Que é o Cambly! Mas calma, quando eu falo aula particular online, você fala: ah, de qualquer jeito eu tenho que marcar horário. No. Você pode fazer a hora que você quiser, é on demand. Peraí, aula particular
on demand. Sim. Mas eu só tenho 15 minutos. Você pode fazer aulas de 15 minutos, aulas de 30, de 1 hora, de 2 horas. Você escolhe, inclusive, o tipo de professor que você quer fazer. Você quer fazer professor com sotaque determinado? Você quer professor com método de ensino específico? Você gostar de um professor específico que quer fazer só aula com esse professor, você marca a hora com ele. E não se preocupa, porque é tudo organizado. Se você quiser a metodologia, a Cambly disponibiliza material didático e as aulas ficam gravadas na conta do aluno. Melhor, eu vou mostrar pra vocês como é que o Cambly funciona. Eu vou me conectar e vou mostrar pra vocês. Eu vou conversar com um professor, no caso com uma professora, em inglês, e eu vou conversar e ela vai me ensinar um pouco mais de inglês. I want to study English again. Okay. But as you can see, I can understand English perfectly, but I cannot speak perfectly because I don't know the simple rules, the tiny rules you have to understand to form a full sentence. Cambly's a really good place to feel more comfortable in speaking English for like beginners. So we do go through lessons and we can read dialogues and we can read stories. But for the most part, if it's just conversational, that's what we do. This is a translation, translation tool. Translation tool. If you hit the drop down arrow, it can have like English to Portuguese. I'm trying to use the biased. Or prejudice. How can I say this? Biased? Biased? Biased. Biased. Yeah, I'm learning. You're good. Your English is really good. Oh, thank you. Don't worry. Keep practicing. Keep listening to music, watching movies. Yes. Thank you very much. You're very much welcome. We'll see you later. Gabriel, eu tô curioso, mas eu queria fazer um test drive antes. E é aí que você vai utilizar o meu cupomzinho maroto. Você vai escrever gaveta e você vai ganhar 10 minutos grátis. Eu vou deixar uns links aqui no post, clica pra vocês verem, pra vocês... Eu nem sabia que tinha isso. Aula particular online, on demand, é muito... O futuro já chegou, gente. The future is here. Eu tenho que praticar um pouco. E você também pode com Cambly. E é isso, pessoas queridas. Titi Adigama ainda volta para uma parte 2 aqui do Dublaralho. Teremos mais convidados. Aqui no canal vamos ter também mais Gaveta na Estrada, Gaveta Show. Eu tô rodando muita mão hoje, que nem um louco. Enfim, um beijo bem gostoso em inglês, online, na sua bunda. Yeah.